É isso aí, pessoal. Hoje é 25 de novembro de 2022, sexta-feira. Agora é 8 horas e 24 minutos da noite. E eu me encontro na cidade de Guajará-Mirim, no estado de Rondônia, mais precisamente no Hospital Regional de Guajará-Mirim. Gente, eu peço que vocês levem a sério esse vídeo, porque o que eu vou falar aqui é muito sério o que está acontecendo no Hospital Regional de Guajará-Mirim, no estado de Rondônia. Faz tempo que eu venho mostrando para vocês, né, o descaso da prefeita com a situação desse hospital. Estou aqui, ó, todo o corredor aqui, quase aqui perto desse pé de manga, que os galhos já estão encostando no chão. Olha lá, ó, os galhos lá. E eles não cortam, né? Então, o que que acontece? Eu estou vendo que o Hospital Regional está passando um dos momentos mais difíceis. Desde quando eu comecei a andar aqui, que vai fazer 9 meses. Foi em janeiro que eu comecei a andar aqui, né? 9 de janeiro. Dia 9 de dezembro vai fazer um ano que eu estou andando aqui. Ou seja, eu já vi muitas coisas aqui. Faltar papel higiênico uma semana, depois voltar. Eu estou colocando lâmpada nesses 9 meses que eu estou andando aqui. Ninguém colocou lâmpada. Eu coloquei já mais quase 80 lâmpadas aqui no regional. Mas a minha indignação hoje é que ontem, dia 24, umas 11 horas, eu vim aqui e descobri que na gestão já dessa nova diretora perversa, chamada Ladi, as coisas estão muito pior do que o seu antecessor, que faleceu, que o diabo tenha, o senhor Ventinha. Essa diretora Ladi está fazendo muitas coisas aqui. A única coisa que eu estou vendo ela fazer aqui, eu estou falando aqui, gente, de relatos de funcionário, tá? Eu estou me baseando em relatos de funcionário, não vou envolver funcionário, nem nome de funcionário, nem ninguém. Eu só vou contar para vocês o que eu ouço aqui e o que eu sei, fora o que eu não sei. Tá com 3 semanas que o Hospital Regional não tem papel higiênico, nem para paciente. De primeiro faltava, mas aparecia de vez em quando. Agora não tem mais de jeito nenhum. Quem coloca lâmpada lá no necrotério sou eu. Só que tá com mais ou menos uns 20 e poucos dias que roubaram as duas lâmpadas do necrotério. Tá escuro lá. E agora, ontem eu vi, roubaram de novo as duas, ou tiraram por ordem de alguém, supostamente da dona Ladi, e tiraram as duas lâmpadas até do local de refeição onde as pessoas se alimentam aqui. Duas lâmpadas novas que eu coloquei, dessa aqui, ó. Só aqui, gente, tem quase R$ 100, tá? Porque esses papel higiênico que eu comprei hoje aqui, o regional, é de boa qualidade, é 50 metros, de boa qualidade. R$ 10 e pouco cada um. Cada uma lâmpada dessa é quase R$ 13 cada uma. Aí 15, mais de R$ 15 aqui, ó, só de lâmpada. Aí mais uma tomada para me colocar no bebedouro, gente, que me pediram. Porque aqui é só eu. E o que que a senhora dona Ladi está fazendo no Hospital Regional, que eu saiba, não sei, perseguir funcionário. Persegui, mandou tirar a água dos funcionários ali onde ficam os médicos, os enfermeiros, cortaram a água de outras pessoas. E supostamente ela mandou tirar as lâmpadas onde as pessoas se alimentam aqui, onde vem a comida velha ruim, que a prefeitura manda. E eu, por isso, eu trouxe até duas lâmpadas usadas lá de casa para colocar lá, porque supostamente ela vai querer mandar tirar de novo. Eu acredito que seja ela, porque lá, vou mostrar para vocês que lá só alcança com a escada que tem aqui no regional. Então foi um funcionário do regional que tirou as duas lâmpadas
do refeitório ali onde as pessoas almoçam e jantam. Então vou dar uma pausa aqui. Agora é 8h29 da noite, desse dia 25 de novembro de 2022, sexta-feira, Guajará-Mirim, no estado de Rondônia. Cidade mais ou menos com 47 mil habitantes, fazendo fronteira com o país da Bolívia. E estamos a 335 quilômetros de distância da nossa capital, Porto Velho. Meu nome é Neurimar de Lima Viana e tem muita coisa para me contar aqui hoje para vocês. Eu vim à noite porque eu tenho um problema de sono, estou muito depressivo. Não teve como eu fazer isso cedo. Eu vou pausar aqui, porque eu já vou colocar uma lâmpada aqui, ó. Já está queimando, tá vendo? Tá piscando. Então a primeira lâmpada eu já vou colocar aqui. Depois eu vou contar mais histórias para vocês. Bem, 8h34 da noite, desse dia 25 de novembro de 2022, sexta-feira. Acabei de trocar a lâmpada ali que tava já queimando, né? Aquela última lá. Coloquei nova agora. Eu vou entrar aqui dentro e vou mostrar para vocês que o que eu falo é real. Os banheiros não têm papel higiênico há mais de 3 semanas. Aqui é a sala de triagem, onde o pessoal mede a pressão e tal. Ah, graças a Deus, daqui um colo logo para mim levar de repouso. Estou nem mijando aqui. Daqui a pouco eu vou pegar. Olha, doutora, não estou filmando não, estou filmando não. Olha, para você ver a carência que está aqui. Já entrei, já tô despachando papel. Não. Não vou falar quem é não, mas um funcionário já pediu logo um rolo aqui de cara. Boa noite. E aí, para vocês verem que eu não estou mentindo, gente. Eu vou aqui no banheiro. Aqui onde está os pessoal do pronto-socorro aqui, ó. Não tem papel higiênico. Vai ter agora. Olha, eu estou falando. Aí, dona Nadia, a senhora é muito braba, soberba, arrogante. Mas o que, que a senhora está fazendo? Desde que a senhora entrou nesse hospital aqui, eu só ouço falar de perseguição a funcionário. Funcionários que estão sendo retirado daqui, perseguido, tirado para outro, deslocado para outros locais por perseguir. Isso aqui é, olha o teor do meu papel higiênico, tá? Não é papel higiênico vagabundo não, papel higiênico de vergonha aqui. Tá aí. Aqui tem papel higiênico, eu vou mostrar para vocês que eu não preciso mentir não. Não preciso mentir não. A dona Nadir tá pior que o seu Ventinho, que já faleceu. Tá pior. Cortou até a água desse pessoal que fica ali, os médicos, enfermeiros, que eles têm um bebedouro deles ali. Ela cortou a água de outros setores aqui do regional. Ela não tá dando conta nem de colocar papel higiênico no hospital regional. Uma verdadeira incompetente. Incompetente é elogio. Chamar, olha, o banheiro aqui da sala vermelha aqui. Graças a Deus não tem ninguém. Mas, ó, faz 3 semanas que não tem papel higiênico aqui no hospital regional. Aí, só que o meu papel higiênico, eu não posso estar todo dia. Essas lâmpadas que eu compro aqui, aqui tem lâmpada que eu coloquei em todo canto aqui do regional. Que eu, dona Nadir, essas lâmpadas que você supostamente mandou tirar dali do refeitório, isso não é comprado com dinheiro roubado nem achado no chão, não. Isso aqui é dinheiro que eu tiro da boca do meu filho, da minha família, muitas vezes falta até para me pagar dívidas minhas, para mim não, para isso aqui não virar um caos e você está trabalhando para transformar seu hospital num caos, perseguindo funcionários. Tirou água. Tirou até água
Estou baixando o vídeo, gente, para não filmar ninguém aqui. Estou passando aqui onde ficam os médicos e enfermeiros. Eu vou pausar aqui, gente. Só tá vindo água aqui para esse bebedouro, que é o público aqui dos funcionários, não, dos pacientes e acompanhantes. Eu vou pausar aqui porque eu vou pegar a escada ali. Aí agora a gente continua. Eu vou mostrar para vocês como tá no necrotério, no refeitório, tudo no escuro. Ó, gente, eu tô aqui no corredor já do Hospital Regional. Deixa eu tirar a luz aqui. Escuro, a lâmpada ali queimou aqui em frente à sala de cirurgia. Quer dizer, a sala que era para ser de cirurgia, né? Que interditaram, arrancaram o forro aqui no tempo do ventinho. E eu soube por relatos de funcionário que a dona Ladi, essa perversa diretora do Hospital Regional, que eu tô doido que ela venha falar contra funcionário, não venha perseguir funcionário, não venha me perseguir, venha para cima de mim, que a senhora vai ver o seu destino, se não vai ser arrancada da face da terra e será o mesmo destino do seu ventinho. Venha tirar a lâmpada aqui, que Deus está vendo as suas ações e o seu salário vai chegar, viu? O salário do pecado é a morte. E eu soube que vão querer fechar isso aqui, ó, a sala de cirurgia. Querem de vez acabar com o regional. O serviço que é feito ainda aqui nessa sala é só de limpeza de materiais, de pequenos materiais de pequeno porte, para fazer esterilização, né? Limpeza de materiais que é utilizado ali para costurar pessoas e tal. É feito aqui. As coisas maiores é levado para o Bom Pastor. As coisas maiores, que não, é porque a máquina que tem aqui dentro, a maior, sabotaram, porque nem precisaria levar nada daqui para o Bom Pastor, mas sabotaram a máquina que esteriliza aqui, a grande, e só tem uma pequenininha, e agora querem fechar o sub, que é essa dona Ladi, que era, antigamente era presidente desse Conselho Municipal de Saúde, que não serve de bosta nenhuma. Está tudo aqui abandonado, estou andando 9 meses aqui, nunca vi Ministério Público aqui, nunca vi ninguém do Conselho Municipal de Saúde para ver a situação precária que está passando, o caos que está passando aqui no Hospital Regional. Eu estou fazendo o que eu posso e o que eu não posso, porque eu estou tirando meu próprio dinheiro para colocar a lâmpada, que nem essa aqui, ó, vou ter que colocar. Entendeu? Vou ter que colocar ali no necrotério, vou mostrar para vocês que tiraram, sem necessidade, duas lâmpadas que não tem nem valor dessas lâmpadas aqui. Ó. Eu compro para o necrotério dessas lâmpadas aqui, ó, 5 e pouco. Não tem valor, não tem valor, ela queima logo, não dura muito e não tem valor em boca de fumo. Então quem está tirando essas lâmpadas ali do necrotério são pessoas, é alguém daqui que trabalha no regional, a mando da diretora, dona Ladi. Então eu vou pausar aqui, gente, para me colocar a lâmpada aqui, ó. Aí eu volto agorinho. Aí, ó, mais já duas lâmpadas de LED que eu coloco hoje. Coloquei lá na entrada que estava queimando e essa aqui estava queimada aqui na entrada do onde era para ser as duas salas de cirurgia. Que aqui, gente, dentro dessa sala aqui é muito grande, é amplo, melhor até do que o Bom Pastor, e tem duas alas de cirurgia, não é só uma não, é duas. Se tivesse médico suficiente, dava para fazer cirurgia em duas pessoas ao mesmo tempo, mas eles saquearam isso aqui, estão depredando isso aqui, arrancaram os forros, e para fechar de vez isso aqui, é pouca coisa que se faz aqui agora, só limpeza de material, esterilização, de alguns materiais, assim mesmo, a dona Ladi, a mando da dona prefeita Raíssa, que as duas são carne e unha, que as duas estavam comemorando a vitória do Lula no vídeo que todo mundo viu, a Ladi do lado dela, é aquela senhora do lado da Raíssa. É a diretora daqui,
Andou até se gabando que tomou um litro de uísque mangando de homem, que ela é mais forte que o homem. Que naquele dia da falsa vitória do Lula, ela tomou um litro de uísque e não estava bêbada. Do lado da, então, esse povo estão trabalhando, o Antônio Bento, a Raíssa, o Antônio Bento tem coragem de me encarar, fica botando essas tranqueiras para tentar me atrapalhar a minha vida, mas o seu Antônio Bento vai pegar o seu também, tá, seu Antônio Bento? A hora certa, Deus está ali no céu, está só vendo, visualizando as suas palhaçadas que você está fazendo aqui no Hospital Regional, a sua esposa e todos os diretores que vocês colocam aqui para perseguir, nenhum vai ficar impune. Vamos aqui, vou mostrar para vocês onde supostamente a dona Nadir mandou tirar duas lâmpadas, porque aqui não tem como roubar, tem que ser funcionário daqui, tem que ser funcionário daqui. Aqui ó, tem uma sala aqui que é onde o pessoal pega a sua marmita que vem, marmita é bem pouquinha comida, e come aqui ó, mas olha como é que tá ó. A sala, arrancaram, aqui ó gente, deixa eu botar aqui a luz, aqui ó, eu vou colocar uma tomada nesse bebedouro que o funcionário me pediu, olha, é alto, aqui não tem como noiado, olha aí ó, olha a altura, nem colocando uma cadeira aqui, um homem alto alcança isso ali não. Só com a minha escada mesmo. Aqui o refeitório aqui, digamos assim, né? Improvisado, que não tem mais cozinha no regional. É uma coisa que a dona Raíssa está, desde que ela entrou, não sei se vai mais de ano, quase 2 anos, que ela detonou a cozinha, que lá era cozinha e refeitório. Aí o pessoal improvisaram aqui, nessa sala, para botar a mesa, e assim mesmo a dona Ladi está perseguindo. Não quer dar paz para os funcionários aqui. As pessoas não têm nem onde comer agora porque não tem lâmpada. E isso aqui não foi noiado. Isso aqui foi algum funcionário a mando dela que tirou isso aqui. Essas lâmpadas a mando do seu Antônio Bento e da Raíssa. Justamente para me perseguir, que sou eu, ele sabe que sou eu que coloco lâmpada aqui. E para perseguir os funcionários. Que onde é que os pessoal vão comer no escuro desse? Aí como eu sei que eles podem tirar novamente, eu trouxe duas lâmpadas usadas lá de casa, né? Só para o pessoal não ficar no escuro aqui. Então eu vou colocar. Agora é 8h49 da noite desse dia, 25 de novembro de 2022, sexta-feira. Estou aqui no Hospital Regional. Gente, é lamentável a situação do Hospital Regional, mas não por causa dos funcionários, sim por causa dos gestores, da prefeita Raíssa, da secretária de saúde, da diretora, que está transformando isso aqui num inferno para quem depende do hospital regional e trabalha aqui. Mas Deus está me ajudando, que eu estou tentando amenizar essa situação para os dois lados, funcionários, pacientes, acompanhantes. E eu estou filmando isso aqui, gente, para vocês saberem o que está acontecendo. Parte das coisas que está acontecendo aqui no Hospital Regional, porque não é tudo que eu sei. Mas o que eu sei eu vou falando para vocês. Tiraram as duas lâmpadas daqui por maldade. A mando supostamente da dona diretora Ladi. Ou mulher perversa. Eu nunca vi uma mulher tão perversa que nessa Ladi. Mas ela vai pegar o troco dela. Diante de Deus. Eu vou dar uma pausa aqui para colocar as lâmpadas, gente. Aí, gente. Agora aqui eu... Onde o pessoal janta e almoça. Tem duas lâmpadas usadas que eu trouxe de casa, mas não coloquei nova, porque se levar as outras duas novas, vão querer levar mais duas, então eu trouxe duas usadas. Eu estou na sua cola, viu, dona Nadir? Estou sentindo o faro da sua mão no sumiço de lâmpada aqui. Sumiu as lâmpadas também ali na área de trabalho, lá embaixo. Duas ou foi três, fora as duas do necrotério que eu vou lá agora colocar. Aqui na área de refeitório aqui, já o pessoal já pode jantar aqui, pode almoçar.
Depois eu ajeito a mesa. E depois eu vou vir colocar uma tomada aqui. Vamos lá no... Vamos lá no necrotério, para vocês verem. Gente, não é brincadeira não. Há 9 meses que eu sou a única pessoa, tirando um vizinho meu, que no início ele me deu 10 lâmpadas de LED, o resto tudo está sendo eu. Eu tenho um vizinho que ele... Na verdade, eu ia fazer uma compra, né? É, de mais de R$ 1.000 de lâmpada, mas não deu. Aí ele, vendo a minha preocupação com a situação, estava muita lâmpada queimada há 9 meses atrás. Eu, com toda dificuldade, ali, tirando o fiado no GR, pagando com dificuldade, mas graças a Deus eles me vendem fiado. Hoje mesmo eu peguei R$ 121 lá, para cá, para o regional. É, por causa dessa situação. E não é, gente. O que é que está acontecendo aqui não é noiado, só noiado está roubando. A própria diretora está colocando pessoa que eu vou descobrir quem é, dona Nadir, que a senhora está colocando para tirar a lâmpada daqui do necrotério. Não respeita nem os mortos. Deixa eu botar luz aqui, gente. Aqui no celular. Vou mostrar para vocês, ó. Aqui é o necrotério. Aqui, ó, não quero que ninguém morra, né, desejo meu, mas se chegar alguém agorinha 9 horas e eu não tivesse aqui com essas lâmpadas que eu trouxe, aí, ó, tinha 2 lâmpadas dessas antigas amarelas que não tem valor, porque uma vez eu coloquei uma de LED aqui, só durou 2 dias. Aí eu vinha colocando, gente, aqui na pedra aqui, ó, em cima dessas amarelas, aí queimava, eu só recolocava, mas agora tá com 2. Menos de 1 mês, levaram 4 lâmpadas daqui. E isso não é... Porque noiado não vai roubar lâmpada que não tem valor. Entendeu? Não tem valor lá na boca de fumo. Isso é maldade. Isso é perversidade da diretora daqui desse hospital. Olha, mais papel higiênico aqui, ó. Que vou ter. Já coloquei 3 lá. No hospital, para amenizar. Agora eu vou colocar 2 lâmpadas aqui. Dessa aqui, ó, dessas mais barata, justamente para ninguém levar. Mas estão tirando, mas é só para perversidade, estão tirando a lâmpada daqui. Vocês sabem que essa lâmpada não tem valor, né? Comercial. Lá vai o noiado vender, levar isso aqui na boca de fumo, que ele vai levar um carão. Então, desde que a senhora, essa dona Nadia entrou aqui, que começou a sumir. Sumiu uma lâmpada que eu paguei R$ 73. Lá da frente, lá no pé de manga, na entrada do regional, lá na parede de fora. Eu paguei R$ 73 e sumiu. Essa lâmpada, e sumiu 2 daqui, ó. Aí agora, ontem, de ontem para ontem, sumiu mais essas 2 aqui, ou foi ontem de dia. Lá vai eu de novo, que eu sou teimoso, por isso que Deus me escolheu, Deus não gosta de gente frouxa. Tá aí, dona Nadia. Eu quero que a senhora continue roubando, e quando eu souber que é a senhora que tá mandando tirar essas lâmpadas aqui, eu vou falar pros 4 cantos do mundo quem é, tá? Qual é a diretora que tira a lâmpada até de onde se coloca os defuntos. Os mortos. Você é uma psicopata, rapaz. Isso é coisa de psicopata. Olha, eu comprei de 100, gente. De 100 watts, porque não achei de 150. Tá meio fraca, mas é melhor do que nada. Olha, se chegar alguém aqui, pelo menos... Não tem que iluminar com o celular. Agora eu vou colocar ali. Bem ali... Aqui fora, onde queimou mais um. Vou dar uma pausa aqui, gente. Agora eu volto. Ó, gente, aqui... Perto do necrotério aqui, ó. E aqui onde fica os oxigênio e onde fica os depósitos de lixo. Dependendo do plantonista... Olha, eu coloquei uma lâmpada ali, ó. Mas dependendo do plantonista aqui, da manutenção, se for um preguiçoso, ele não liga a lâmpada, ó. Você vê... O protagonista de hoje é um preguiçoso, não ligou essa lâmpada para ficar clareando aqui, ó.
Mas eu vou ligar para vocês verem. Vou trocar essa lâmpada que queimou, agora eu volto. Já com a luz acesa. Ó, agora eu vou ligar aqui, ó. Ixi, parece que o disjuntor esculhambou. Tiraram ou esculhambou o disjuntor, ou tiraram o disjuntor que acende essa lâmpada aqui. Ah, não. Ligou aí, ó. Entendeu? Aqui só eu coloquei, ó. Essas ali, aquele refletor ali, ó. Só hoje eu coloquei 7 lâmpadas ao todo aqui no regional. Esse refletor foi o que eu coloquei, ó. Porque aqui era só uma treva só. Microtério não tinha. Não tinha lâmpada e agora estão tirando, estão gente daqui da direção. E eu tenho certeza que essa dona Ladir está mandando tirar a lâmpada do microtério. Da onde o pessoal janta e almoça. Essa lâmpada que tem aqui também foi o que eu coloquei. Aqui onde guarda lixo, aqui depósito de lixo. Aqui também, onde até um dia desse estava aqueles medicamentos que eu filmei, vencido, foi levado já. Olha aí, local de lixo, ó. Também, ó, lâmpada que eu coloquei. Isso aqui tudo era escuro. E aqui fora é tudo escuro. Aqui fora do regional. A lâmpada que eu coloquei lá, roubaram. E eu não vou colocar outra agora, porque é muito baixo o bocal. Então tá aí, gente. Esse é o meu trabalho, que o ventinho chegou um dia aqui no regional com um monte de policial dizendo que eu tava quebrando tudo. Eu é que conserto tudo aqui, tudo que eu vejo que dá para me consertar eu conserto. É bebedouro, é disjuntor, eu compro interruptor de lâmpada, bocal. Tudo que eu... Até coisa que não tá ao meu alcance, gente. Do meu orçamento. Mas você vê, eu passei mais ou menos uns 5 dias sem vir aqui. Levaram mais de 10 lâmpadas. 10 não, 8 lâmpadas daqui do regional levaram. Entre elas, as duas daqui do necrotério. Que eu tive que substituir de novo hoje. E eu... É o seguinte, hoje é dia 25. E eu vou vir aqui todo dia... Ver a dona Ladi e a sua quadrilha vai insistir em me levar a lâmpada e eu vou entregar na mão de Deus. Quem pegar nessas lâmpadas para tirar por maldade, vai para a cova. Vai para a cova. Porque isso aqui é dinheiro suado, meu. Isso aqui é dinheiro sacrificado. Isso aqui não é dinheiro roubado, não. Se vocês roubam, vocês ganham dinheiro fácil, não. A quadrilha de vocês, de prefeito, de vereador... De baba-ovo, que nem essa Ladi, que era o presidente do Conselho Municipal de Bosta de Saúde, que não vale bosta nenhuma esse Conselho Municipal. Só mesmo para cabide de emprego de vagabundo, esse tal de Everaldo, que é o atual presidente desse Conselho Municipal de Saúde, que pensa que eu tenho medo dele, para mim ele é um bundão. É um bundão, senhor Everaldo, você é um bundão. Você está vendo tudo isso acontecer ou está se fazendo que não está vendo? Você está em colúnio. Está em colúnio junto com essa Nadir, que era sua parceira, sua vice. Era sua presidente. Um encobrindo a safadagem do outro. Porque você está fazendo vista grossa tudo que está acontecendo aqui. Você sendo o presidente desse tal de Conselho Municipal de Saúde, que não vale merda para mim. Aliás... Conselho Municipal de Saúde não vale merda, Ministério Público não vale merda, vereadores não vale merda. Eu tô fazendo esse vídeo aqui, gente, só para vocês ficarem sabendo, mas isso aqui não adianta denunciar não, que nós estamos no mato sem cachorro, não gosta de menino, nós estamos abandonados. O regional está abandonado. Isso aqui está andando pelo esforço de um e de outro, que está se esforçando para isso aqui, né? Mas a vontade do senhor Antônio Bento é fechar isso aqui. Mas Deus vai tomar as providências. Na vida dele, da sua esposa, dessa Ladi, do seu Everaldo, de todo mundo que estiver devendo, vai pagar. Assim como o seu Ventinho pagou, todo mundo vai pagar. Não se preocupe não. A hora de cada um vai chegar. Eu sou inocente nessa situação aqui. Eu sou a vítima. Vou dar uma pausada aqui, gente. Depois a gente volta. Olha, gente, eu
coloquei um papel higiênico aqui, ó. Aqui no corredor. São dois banheiros que tem aqui. São dois banheiros. Não vou filmar aqui porque do lado aqui é a ala dos presídios. Do presídio. E aí coloquei um aqui porque não tinha nenhum. O pessoal tem. E tá, tem gente aqui hoje. Tem pessoas aqui hoje, eu coloquei. Vou colocar logo dois. Porque são dois banheiros. A situação é crítica, gente. Eu tô nesse hospital aqui. Parece que eu tô no hospital lá no meio da Coreia do Norte ou em Cuba, sabe? Ou na Venezuela. De tão caótico, de tão pobre, que não. Em 9 meses que eu ando aqui, gente. Deixa eu pausar aqui. Em 9 meses que eu tô andando aqui, andando e ajeitando as coisas, e trazendo papel, e trazendo merenda, e trazendo lâmpada, e trazendo fechadura, e ajeitando bebedouro, eu ainda não vi um pedacinho de papel higiênico. Eu tô falando um pedacinho, não tô falando uma barrinha, não. Tô falando, em 9 meses que eu tô andando aqui, não vi nem um pedaço de sabão nesse hospital. Em 9 meses que estou andando aqui, não vi a dona Raíssa Bento, que gosta de tomar muita cerveja, encher a cara nos finais. Hoje ela tá bebendo, que hoje é começa na sexta, emenda até domingo, enchendo o pote. Ela, a velha Ladinha, diretora, e a quadrilhazinha dela, que gosta de beber todo final de semana lá, Zilmar Teixeira. Passa pano na cabeça de ninguém, não. Já coloquei em 3, 4 banheiros. Vou colocar em mais 2 banheiros ali. Não tem em nenhum local. Os funcionários estão pedindo por misericórdia. Papel higiênico, e os pacientes não tem. Eu estou até avisando para os pessoal conhecido meu que eu não desejo que ninguém venha para o hospital, mas se vem, traga papel higiênico. Aqui, eu vou provar para vocês que não tem. Tô falando. Aí eu perguntei para um funcionário da limpeza esses dias. Ele disse, não, é que estão fazendo licitação. Que licitação o quê, rapaz? Essas coisas aqui, que não pode faltar em hospital, medicamento, papel, produto de higiene. Não tem esse negócio de licitação não, rapaz. Quando está acabando, quando está na metade, a licitação da outra compra já tem que estar pronto. Agora é falta de vontade mesmo, de ajudar, colocar o que a população precisa aqui, os funcionários. É falta de vontade, é maldade e perversidade. Não é negócio de licitação, não serve de conversa fiada. Não preciso ser perito no assunto. Só um instantinho. Ah, o sexto banheiro do regional que mais as pessoas usam. Porque se eu for colocar em tudo, não aguento não. Gente, isso aqui que eu estou fazendo é só para amenizar a situação 1 ou 2 dias. Porque depois que acabar isso aqui, volta tudo ao caos novamente. Os banheiros sem papel higiênico. Pacientes que não trouxer papel higiênico não vai ter. Funcionários que não trouxeram vão passar aperreado. Agora eu vou ajeitar uma tomada lá do bebedouro. E tudo isso, todo esse caos, se instalou desde quando a dona Ladi assumiu o seu hospital. Já estava ruim com o senhor Antônio, o tal de Vento, né? Antônio Rebouça, que o diabo tenha, já morreu. Já estava um caos. Mas essa senhora aí é a essência do mal, essa tal de Ladi, que era presidente do Conselho Municipal de Saúde, que de porra de resolver conselho. O conselho deles é o conselho de Satanás. É só para destruir isso aqui. Esse é o conselho do Conselho Municipal de Saúde de Guajará-Mirim, porque aqui eu não vejo eles fazer porra nenhuma. Nesse hospital aqui, nunca vi Ministério Público, nunca vi Conselho Municipal de Saúde, vereador. Só o Rivan vem uns 3 ou 4 vezes aqui nesses 9 meses que eu estou aqui. Vereador Rivan e o Crispim eu vi uma vez só. Tirando isso, esqueço.
Esqueci. Quem está no batente aqui há 9 meses segurando a peteca e muitas coisas sou eu. Eu vou substituir essa tomada aqui. Que é do modelozinho chato, daqueles modelozinho chatozinho que não entra aqui, ó. Então eu trouxe uma tomada apropriada para não ficar essa gambiarra aqui, ó. Essa gambiarra. Foi um funcionário que me pediu. Eu acho que eu depois vou até ajeitar essa torneira aqui, que tá com problema. Hoje não. Vou dar uma pausa aqui e fazer. Bem, gente, ainda estou aqui no hospital regional. É 10 horas e 35 minutos da noite desse dia 25 de novembro de 2022, sexta-feira. Eu estou aqui no pátio. Aqui, ó. Roubaram a lâmpada daqui também, ó. Tá só o bocal, ó. Aqui é onde fica os carros, as ambulâncias. Agora não tem nenhuma ambulância aqui. Roubaram a lâmpada daqui também, ó. Roubaram não, tiraram. Aqui é onde o pessoal da manutenção fica, dorme aqui. Aqui, ó. Os mesmos que tiraram as lâmpadas lá do necrotério, lá do refeitório. Tiraram a lâmpada daqui também, ó. Ali, ó, bocal. Aqui onde entra aqui, ao lado do necrotério, aqui onde entra, tá tudo escuro aqui. Se não fosse poste aqui, tava tudo escuro. Por ordem de alguém, eu acredito que dessa diretora lá de perversa, maligna, alguém fez o trabalho sujo, tirando lâmpadas do necrotério, tirando lâmpadas daqui, do pátio. Tirando lâmpada do refeitório onde o pessoal janta e almoça. Já estou encerrando meu trabalho aqui, que eu já coloquei duas lâmpadas aqui no necrotério. Aí. Para amenizar um pouco. Eu sempre compro de 150 volts, mas não tinha lá no GER. Só de 100, melhor do que nada. Aí aqui, essa aqui, ó, não foi eu que coloquei não, do hospital mesmo, já faz tempo que tá aí. O que eu tinha de fazer já fiz hoje aqui. Tá virado para cima aqui. A filmagem. Já ajeitei aqui o bebedouro. Aí eu coloquei duas lâmpadas aqui. Daquelas fluorescente, né? Não é dessas de LED, é fluorescente. E todo dia eu vou vir aqui agora. Se eu descobrir, dona Ladir, que a senhora está mandando alguém tirar isso aqui, eu vou descobrir quem tirou a lâmpada daqui. Se Deus quiser, vou descobrir. E eu vou descobrir quem mandou e quem tirou, vou na polícia da parte. Vou denunciar, vou fazer um boletim de ocorrência. Que eu tiro do meu bolso aqui, sacrificando minha esposa e meu filho, para ajudar esse hospital e uma pessoa perversa. Que nesses diretor que o Antônio Bento coloca aqui, e diretora, perseguindo o funcionário para não comer aqui, sentado, comer de pé ali, e me perseguindo, tirando as lâmpadas que eu compro. Não fazem nada e ainda querem desfazer o que os outros fazem. Aí coloquei essa tomada aí, ó, no lugar dessa aqui, já até joguei a outra. Gente, é duro. É duro. Esse bebedouro aqui, ó. Tá, vou até ter que ajeitar esse outro filtro aqui, ó. Que tá com as fitas isolantes aí. Mas isso não foi serviço meu, não. Que eu não faço serviço porco, não. Meu serviço vocês já viram como é que é. Eu só coloquei essa tomada aqui.
que pediram. Gente, esse vídeo que eu fiz hoje, agora é 10h39 da noite desse dia 25 de novembro de 2022, sexta-feira. Esse vídeo que eu fiz hoje não é para denunciar para o Ministério Público, não é para a Câmara de Vereador, não é pedindo nada a prefeito, nem a prefeita que a gente está ligando para esse hospital. É só para mostrar para vocês o terror que estão tocando o terror dentro do hospital regional, perseguindo, tiraram papel higiênico, tiraram água de muitas pessoas aqui, água mineral, estão tirando as lâmpadas que eu compro, recoloquei de novo, então vou vir aqui todo dia agora para fiscalizar, ver se eu pego os responsáveis por esse roubo de lâmpada aqui, que estão tirando, não é nem por necessidade, é por maldade, para prejudicar eu e os funcionários. Mas se Deus quiser, e Deus é grande, ele vai me mostrar quem foi, e eu vou dar parte, vou denunciar. Então é isso aí. Vou ficar por aqui, vou entregar mais papel higiênico lá no... ali no pessoal do técnico de enfermagem, médico. Já coloquei papel higiênico em 6 banheiros. Dei mais um papel higiênico para um funcionário. E esse último aqui vou deixar com os funcionários, enfermeiro e médico ali embaixo. Eu não posso filmar ninguém, eu não filmo ninguém não, porque eu não quero envolver ninguém na minha causa, na minha luta. Eu só quero, eu só estou passando para vocês o que está acontecendo, o que eu sei, isso é o que eu sei. Agora imagine o que eu não sei, o que está acontecendo nos bastidores aí da diretora, do prefeito, do doutor Ibeto, do bundão do doutor Ibeto, da esposa dele, dos secretários de saúde. Mas vocês não vão conseguir fechar isso aqui. Deus vai pegar pesado com vocês, vocês vão ver o que é bom para tosse. Nadir, quero nem saber quem é Nadir, não quero saber quem é Antônio Bento, nem Raíssa, ninguém. Eu só conheço um forte, Deus. Então um abraço e até o próximo vídeo, se Deus quiser.